só, olha a pescaria predatória comendo surto, ó. Isso chama pescaria de tigum. O cara cerca as beiradas de rede e entra pro lado de dentro com o barco e manda uma garrafa cortada, faz esses troncos que vocês estão vendo, ó. Isso aqui é pescaria de batida de tigum, ó. Ó, espantando. Esse tilápia que tá vigiando o ninho na beira do barranco pra rede. O cara profissional, será que não pensa no dia de amanhã? Não respeita piracema? Só que amanhã, se ele quiser pegar tilápia, não vai ter mais o filho dele. Também não querer ser pescador, vai pescar o quê? Praia dos peixes, tudo. Isso no Lago de Furnas, pelo menos aqui na região de Alfena, é direto e reto. Mas na época da piracema, eles pescam mais. Na época da piracema, aí que eles pescam para valer mesmo desse jeito. Coincide na época que as águas estão baixas, as tilápias estão tudo nas praias, vigiando o ninho, desovando. É, pessoal, é triste ter que conviver com cena dessa. Dá a impressão que você vive numa terra sem lei. Não tem lei, não tem nada. Existe uma constituição para ficar de enfeite na gaveta das autoridades, porque não executa, não faz nada. As leis foram feitas para ser respeitadas, ser obedecidas. Cheia de normas, cheia de parágrafo, é nada. Cada um faz a sua do jeito que quer e pronto. É muito triste você ter que conviver num lugar assim. Ó, solta as redes, depois liga. Ó, espanta o peixe pra rede. Caros amigos, pra mim agora não resta mais nada não ser embora. Os pescadores de rede foi batido aqui na frente, espantou os peixes tudo. Vamos embora. O Lago de Furnas, pessoal, é uma benção, mas poderia ser muito melhor se houvesse respeito com o lago, se houvesse uma certa responsabilidade por parte dos pescadores profissionais. Agora nós estamos na época da piracema, pessoal. Embora a tilápia não faça piracema, essa época elas estão nas margens dos lagos aí, chocando os ovos, vigiando o ninho. O cara chega, estica a rede, faz o tigum, espanta tudo para a rede. O ninho fica lá à mercê do carado, do lambari, do cedezinho. Um ninho aí com 2.000 larvas some tudo em 10 minutos. Então os caras não pensam no dia de amanhã. A gente está pescando também. Só que aqui estão pescando com isca. A tilápia só come quando ela não está em fase de reprodução.
ela vem, quer comer belisca, a gente pega, mas não é esse negócio de ficar fazendo essas pescarias, pegando peixe na marra, não, certo? Então, eu sou um tipo de pescador que eu pego peixe quando o peixe quer ser pescado. Eu ponho a isca ali, se ele quiser beliscar, comer, eu pego ele, senão não tem negócio. Esse negócio de fazer a pescaria de tarrafa, de rede, de rabicho, não é comigo não. O peixe sai da água, se ele quiser. Mas, juntar as coisas embora, que hoje não vira mais nada. O Brasil virou uma terra sem leis. O povo não respeita nada, não. Não respeita lei, não respeita nada. Então é isso aí. Enquanto tiver condição, a gente tá pescando. Grande abraço a todos. Até a próxima pescaria de algum lugar do nosso querido sul de Minas. Fiquem todos com Deus.